UBA, que é a queridinha do brasileiro aqui na Argentina. Sabe onde eu estou aqui agora? Vou mostrar pra você onde eu estou aqui agora. Estou dentro da UBA. Vamos passear um pouquinho? Hoje tem um assunto muito sério que eu quero conversar com você. Eu estou aqui dentro da UBA e vou sair pra gente bater um papo agora, ok? Vamos sair daqui da UBA? Vamos lá fora. Ayer fue a jugar al fútbol, me hace como 3 lucas. Oi gente, Nilson Oliveira, sou estudante de medicina aqui na Argentina, em Buenos Aires. Faço parte da família Intercâmbio Voar. Se você vem para a Argentina, precisa de assessoria, a Intercâmbio Voar vai cuidar de tudo o que você precisa. Então eu estou aqui em frente à UBA, essa sua futura faculdade de ciências médicas, e eu quero falar sobre um assunto muito sério e que eu não quero que aconteça com você que vem estudar aqui na Argentina, em Buenos Aires, medicina, tá bom? Falar desse assunto muito sério aqui, que é o seguinte: sobre o despreparo. Vir para a Argentina de forma despreparada é perder tempo e dinheiro. E muito mais do que dinheiro é perder o seu tempo. Porque se você resolve fechar a assessoria faltando 5 meses para vir para aqui para a Argentina, você corre um grande risco de não aprender o espanhol. A verdade é essa. Esses cursos de 3 meses de preparo para conseguir o B2, para poder ingressar na UBA, é um grande risco. Nós temos aqui recebido muita gente que procura a gente porque a Intercâmbio Voar é a única que tem a sua própria escola de idiomas, sua própria escola de espanhol. E o curso com a gente não é cursinho de 3 meses, são cursos de 12 meses de aulas ao vivo, todos os dias de segunda a sexta-feira, com professores nativos. Você vai ser tanto preparado para o B2 como para poder chegar à fluência do espanhol. Chegar aqui falando espanhol é o que você precisa. Isso vai fazer muita diferença aqui na Argentina. Para você que vem para cá então, pensando em viver, em trabalhar aqui, sem espanhol fica muito difícil. Portanto, espanhol aqui na Argentina é tudo. Essa é a dica número 1, ok? Vem para a Argentina, venha falando espanhol. Portanto, Intercâmbio Voar vai te oferecer 12 meses de aulas ao vivo, porque tem a sua própria, como eu acabei de falar agora aqui, escola de idiomas, ok? Somos especialistas nisso, em preparação. Então, a segunda coisa que eu quero deixar para vocês aqui é o seguinte: se você já escolheu a sua assessoria, olha, ó, a gente batendo palmas aqui, tem gente comemorando, gente que se formou, a gente tá uma festa hoje aqui na UBA. Você vem para Buenos Aires, então é necessário o quê? Se você fechou sua assessoria, peça a sua assessoria todo um projeto, toda uma dedicação de lhe apresentar o material do CBC, não só o curso, mas de apresentar o material para que você chegue aqui já com a base do CBC, que você chegue aqui já falando bem espanhol, para que você não perca tempo, seja reprovado e fique 1 ano aqui na Argentina, 1 ano e meio fazendo CBC e pensando em desistir. Outra coisa, falando ainda do espanhol, você ser espanhol aqui, você vai fazer muitas amizades com brasileiros. É bom ter amigos e amigas, sim, é bom estudar, bacana, só que é muito legal você fazer amizade com argentino. E para você fazer amizade com argentino, tem que falar espanhol, senão eu não vou entender você. Aqui não existe português. O professor não ensina em português, é em espanhol. Então tudo aqui é necessário espanhol, como eu já falei, para emprego, para estudar, para entender, para ser aprovado. E principalmente você, vindo com a Intercâmbio Voar, você tem uma grande chance de aprovar no CBC em 6 meses, que a gente tem esse preparo também, tá bom? Não para 1 ano, para 6 meses. Então digamos que você aprova no CBC. Vai começar o seu primeiro ano na sala de aula, você precisa entender o que o professor está falando. Você vai ficar o quê? Hã? Amiga, o que ele falou aí? Hã? Disse o quê? Então fica a dica, espanhol é tudo. Já falei sobre material de estudos para você já estar no Brasil estudando
tudo que você vai passar aqui de processo na Argentina. Mas tem muita coisa que eu tenho que falar para você, muita coisa que eu tenho que direcionar você aqui, só que eu não posso revelar todos os segredos aqui. Outra coisa que eu quero falar, cuidado com as amizades aqui, tá bom? Tem muita gente que vem estudar e tem muita gente que não tem dedicação. Então, essas pessoas que vêm dizendo que querem ser médicos, médicas, quando chegam aqui, às vezes se perdem, faz amizade com pessoas que também vêm estudar com um objetivo bacana, mas chega aqui, conhece gente que não deve, e sai pra balada, cigarrinho, bebidinha, e aí acorda tarde, se perde nos estudos e perde o ano. E se você não tiver cuidado com a amizade aqui, você também tem o risco de perder o ano. Então, portanto, se você vem pra Argentina, venha preparado, venha preparada, ok? Venha com assessoria que vai realmente cuidar dos seus trâmites, que vai ser legal para você, que vai te dar todo o suporte, desde o CBC, desde o idioma, desde a sua prova, desde poder conseguir o seu apartamento, que vai fazer realmente uma assessoria séria com você. Eu não falo isso para que você, vou contratar intercâmbio, não, tem várias, mas tenha cuidado, tá bom? Com quem você vai contratar, para que você não venha se prejudicar. Essa é uma dica que eu quero deixar para você aqui hoje. Porque eu saí de dentro da UBA para poder falar isso agora. Porque eu vi algumas situações dentro da UBA agora que eu fiquei triste. Algumas pessoas falando, não aprovei, não consegui o B2, porque eu fiz um cursinho de 3 meses, uma assessoria me trouxe, me garantiu um cursinho de 3 meses, eu cheguei aqui, não consegui aprovar, não tirei o B2, não consegui me matricular, porque para se matricular é necessário, não consigo fazer nada e eu tenho 2 opções, voltar para o Brasil agora, ou então ficar por aqui e tentar no meio do ano, na próxima. Aí você vê cada assunto que você fica triste. E quando você chegar aqui, estiver aqui, você vai ouvir muita coisa, você não tem nem ideia. E é justamente por isso, porque essa pessoa às vezes foi mal assessorada. Ela não ouviu uma verdade e dizia, olha, aqui tem que estar preparada, aqui tem que estar preparada, aqui você tem que chegar falando espanhol, aqui você tem que ter uma base do CBC. Isso é importante, para que você não venha se perder aqui. Eu já peço a você que deixe um like, compartilhe esse vídeo, para que você tenha muito mais informações. Não é um vídeo querendo trazer medo para você, não. É um vídeo para te alertar, para te acordar. Não deixe para fechar a assessoria faltando 4, 5 meses, porque você vai chegar despreparado. Não, eu consegui, tá bom, fechou, ok. Você vai até fechar a assessoria, mas o seu filho, a sua filha, você, quem vem por conta própria independente, vai chegar e não vai estar preparado para poder falar espanhol em 5, 6 meses, vai conseguir o B2, para poder conseguir emprego, não vai dar. A verdade é essa, não dá. Tá aqui algo muito sério e os despreparados não conseguem. E olha que bacana, ó, galera formando, ó, que massa. Que bacana, né? Que felicidade, galera formando. Hoje tá muito massa aqui, gente. Gente chegando, gente conhecendo, muito bacana, muito lindo. Vamos aqui na frente, vai rolar até uma banda aqui, ó. Olha que bacana.
ser você se formando como médico e como médica aqui. E outra coisa, e na UVA. É isso aí, se você gostou, deixa o like, compartilha esse vídeo, ativa o sininho, deixa algum comentário, chama a gente no Instagram aí, ok? E é isso aí, breve vai ser você também aqui, você se formando como médico, como médica aqui em Buenos Aires, Argentina. Eu tenho aula hoje, já trabalhei, já fiz o que tinha de fazer aqui, agora vou estudar para que eu também forme. Tchau, tchau, gente, até a próxima. Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha, ativa o sininho, intercâmbio voar, cuida de tudo que você precisa aqui na Argentina. Fui! Em breve, vai ser você se formando como médico e como médica aqui.